Mas eu não tenho o costume de ficar fazendo miau toda hora, não, mano. Igual esse bicho tá fazendo aqui. Provavelmente deve estar namorando com alguém, né? Alguém não, né? Outro gato. Calma aí. Calma aí, mano. Deixa eu brincar um pouco. Queria ensinar o pessoal a jogar, mas eu tô jogando mal pra caramba aqui. É, mano. Vida de criador de conteúdo, né? Nós passa a dica, mano. Você só segue, né? A gente não precisa mostrar aqui. A gente não precisa dar aulas pra... pra te ensinar como é que joga com tal herói, né, mano? Tá ligado. Você já viu algum treinador jogando bola? Não, né? E aí, meu time, como é que vocês estão, meus mano? Espero que vocês estejam bem. Eu sou o Fredo e, rapaziada, no vídeo de hoje, mano, vamos tá jogando de Vitinho, né, mano? O tanque mais subestimado, ou pelo menos um dos tanques mais subestimados do T3 Arena. Mas antes, né, vamos tá pegando a skinzinha dele aqui. Já vamos equipar ele logo, né, mano? Acabei esquecendo aqui de equipar. Enquanto eu vou equipando, você vai deixando aquele like, né, mano? E, né, pra deixar aquela gameplay mais insana e mais satisfatória, a gente vamos tá jogando com a skin dele, tá? Que eu ainda não tenho. Eu comprei a skin do Lábula, mas não comprei a skin dele ainda, mas esse é o momento, mano. Já vamos pegar aqui, ó, visual mítico, álbum de ouro, mano. Só bora que bora. Ó como é que ele vem, ó como é que ele vem. Ave Maria. Olha, ficou bonito, mano. Ele ficou bonito, mas eu deixei pra depois porque eu achei, né, eu achei que o Lábula ficou um pouco mais bonito, né? Ficou bem mais chamativo. E talvez a nossa próxima skin vai ser a da Cindy, né? Não sei. Talvez sim, talvez não. Vai que vem uma nova skin aí e acabo me interessando, né? Mas chega de enrolação, rapaziada. Já vou me equipar aqui a skinzinha dele. Demorou bastante pra me pegar, mano. Nossa senhora, essa skin aqui é antiga, hein, velho? Faz um tempinho já que lançou. Infelizmente, não tá encontrando partida no modo 5v5 ranked de jeito nenhum, né? Provavelmente seja porque agora é de tarde, né? Agora é mais ou menos umas 4 horas da tarde. E a gente tá diamante, né? Então vamos tá jogando modo solo mesmo, né, mano? Só pra gente tá jogando alguma coisa, porque realmente o T3 Arena tá funcionando com uma fase muito complicada, que tem poucos jogadores no jogo, né? E como a gente só joga com pessoas da nossa patente, então acaba demorando bastante. Geralmente é só lá pra 9, 8 horas da noite que começa a encontrar a partida, tá ligado? Mas é isso, vamos jogar aqui uma solinha e vamos tentar dar aquele amasso. Já encontrou a partida, rapaziada? E, mano, é muito, muito simples, né? Jogar de Vitor, pra quem não sabe, aí eu vou estar explicando um pouquinho, tá? Né? Ele tem a primeira habilidade dele, que é o Dash, né? Que é esse, tipo, um raiozinho. Essa segunda habilidade que ele ganhou, ele literalmente, rapaziada... Calma, deixa eu levar um marquinhos aqui, senão eu vou tomar. Calma aí. Calma aí que tem muito dano e toma muito dano também. Essa segunda habilidade que foi adicionada... Nossa, já tô tomando costa, mano. Essa segunda habilidade que foi adicionada, rapaziada, você gira a arma e recupera a vida, tá? Você toma menos dano e recupera a vida. Isso é muito bom, mano. Muito bom. Já passamos mais um. Calma, passamos mais outro. Ele tem 4 balas, ele atira até que bem rápido, ó. Né? Ele atira bem... É, mais ou menos, né? Não é aquela velocidade absurda igual aquela 12 da Glória, mas... Lembra bastante até, né? Calma, calma. Tem moças aqui. Tá pulando aqui, mano. Aqui, ó. E aquele dash dele não dá mais aquela atordoada, né? Ó, vamos recuperar a vida. Toma ali no meio da smoke. Calma. Tá bem miado, mano. Uma bala boa, passamos. Nice. Calma, que tem agora um forte aqui com a gente aqui agora. Ai, mano. Eu usei o negocinho, mas cancelou por algum motivo. Eu não sei, velho. Tipo, eu usei aquele... escudo de arma, que ele começa a rodar a arma, só que não adiantou nada ali, porque do mesmo jeito eu acabei morrendo, né? Tipo, eu usei, mas parece que foi cancelado por algum ataque que eu tomei. Ó, ossos aqui de novo. Nossa, ele tá muito miado. Ah, tá de brincadeira. Cadê? Aqui, ó. Foi esse menino aqui, ó. Deixa eu curar. Deixa eu curar, deixa eu curar. Ah, eu acho que tem um limite, né? Calma. Nossa senhora, mano. Que é isso? Calma aí. Calma aí. Que isso? Que foco absurdo é esse, mano? Meu Jesus amado, mano. Que é isso? O cara já pegou meu top 1 de novo, ó. Matou 3 ali. Papou 2, pelo menos, ali no meio. Pelo menos 2 ele papou ali, velho. Tá. Levaram ele. Tem um gato miando aqui fora, mano. Que gato é esse que tá miando, mano? Eu que não sou, mano. Tô... Obviamente não sou eu, né, cara? Eu não sou o gato, mano. Quer dizer... Depende do ângulo, né, mano? Depende do ângulo. Se tu olhar certinho, pode ser que eu pareça, né? Mas eu não tenho o costume de ficar fazendo miau toda hora, não, mano. Igual esse bicho tá fazendo aqui. Provavelmente deve estar namorando com alguém, né?
Alguém não, né? Outro gato. Calma aí. Calma aí, mano. Deixa eu brincar um pouco. Queria ensinar o pessoal a jogar, mas eu tô jogando mal pra caramba aqui. É, mano. Vida de criador de conteúdo, né? Nós passa a dica, mano. Você só segue, né? A gente não precisa mostrar aqui. A gente não precisa dar aulas pra... pra te ensinar como é que joga com tal herói, né, mano? Tá ligado? Você já viu algum treinador jogando bola? Não, né? Então ele passa a cal pra você, só. Você segue isso aqui, depois você vai aqui, depois você chuta pro outro e chuta pro gol, entendeu? Ele só passa a cal. Eu passei a cal aqui. Na moral, mano, eu não consigo jogar com ele não, velho. Eu não sei se isso aqui é bot, porque esse cara tá me acertando tudo, mano. Caramba, velho. Calma aí, deixa eu recarregar minha vida. Ok, eu gastei meu ultimate ali, pô, à toa, mano. Poxa, o cara tá voando aqui. Calma. Calma. Boa, boa, boa. Mano, eu queria testar no modo 5v5. No modo 5v5 é muito melhor. Tá, calma. Pega o bot, pega o bot. Boa, levou mais um bot. Levou mais outro bot. Ave Maria, calma, calma. Ó, gira. Gira. Toma o dash. Fala dele agora. Fala do Vitinho, se o Vitinho tá ruim. Tá vendo aí? Você não quer aulas? Você não quer demonstrações? Você não quer aquelas amassadas? Ele é muito forte, mano. Ele é forte pra caramba. Mas os caras aqui, ó. Vocês estão vendo que não tá me dando trégua, né? Os caras não estão me dando espaço pra respirar mais. Vocês estão vendo. Eu tô tentando, mas... não tem como, mano. Não tem como. Eu, provavelmente isso aqui é bot, cara. Certeza. Esse cara só dá na cara. O que tá acontecendo com esse jogo? Ó, o Rocky. Toma. Ah, que... isso aqui não é bot, não. Isso aqui é... é ratoeira, hein? Isso aqui é ratoeira, hein? Calma, calma. Calma, toma um dash. Boa, passão. Foge, foge. Ai, tem costa. Nossa, tinha um moço estacando raio nas nossas costas, mano. Lá ele. Nossa, mano. Nossa, mano. Nossa, mano. Eu vou tentar gravar uma partida de noite. Não sei, mas... é, eu tenho que lembrar, né? Tem que lembrar, né? Boa, passou mais um. Calma. Calma. Dashzinho. Toma mais um. É. Sua nova oportunidade de ser MVP no seu time jogando de tanque. É, mano. Porque ele é literalmente um... ele é um tanque que dá dano absurdo, né? Ai, calma. Não, não, não. Minha vida coisou já. Ok. Nossa, eu pensei que ele dava o dash pulando. Já pensou? Se tu pulasse, desse dash e funcionasse. Calma. Ah, mentira. Não acredito, mano. Eu taquei meu ultimate, mas não foi, velho. Pelo menos um dali a gente ia matar. Oi, gastou meu ultimate. Isso aqui é ladrão, hein? Ladroagem, mano. Calma, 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 calma. Boa! Coisa linda, né, mano? Pô, seria melhor ainda se não fosse bot, né, cara? Infelizmente. Eu acho que... não sei, né? Esse neguinho aqui eu acho que não é bot, não, mano. Esse neguinho aqui eu acho que não é bot, não. Não sei. Eu acho que não, né? Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, né? Mas... deu tudo certo aqui, conseguimos ganhar a partida. No primeiro a gente tomou um sacode, né? A gente tomou um sacode de treinador padrão, né? Demos as aulas no final. No final deu pra dar umas aulinhas. Mas foi esse o vídeo, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Até queria jogar mais uma partida, né? Mas tá demorando pra caramba pra encontrar a partida. Eu vou começar a gravar os vídeos de noite, né? Porque não tá dando, mano. Não tá dando pra encontrar a partida. Tem muito poucos jogadores. E eu prefiro sempre trazer conteúdo pra vocês no modo 5v5 ranked, né? Muito mais interessante do que o modo solo. Mas se vocês quiserem que eu traga mais, pode deixar nos comentários também. Beleza, rapaziada? Esse foi o vídeo. Deixa o likezão. Se for novo, já segue, ativa o sino. Tamo junto. Valeu, falou e fui!